E aí, pessoal, tudo beleza com vocês? Com nós está tudo bem. Eu sou o Murilo Fernandes. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Então, eu sou a Suênia Fernandes. A gente está aqui hoje gravando mais um videozinho. A gente hoje vai mostrar o que, Murilo? Mostrar os pintinhos aqui lá do meu pai, né? Que o meu pai tem aqui. É isso aí, vamos mostrar aqui os pintinhozinhos que tá com... Acho que o que, Murilo? Uns 18 dias de nascido, hein? Acho que tem uns 18 a 20 dias, né? 18 a 20 dias de nascido que eles estão... E eles estão bem bonitinhos, viu, pessoal? A gente vai mostrar eles aí agora, certo? Aí vocês ficam aí, dá uma olhadinha para ver como é que eles estão. E desde já, pessoal, quem não for inscrito, já se inscreve, né? Já se inscreve aí para fortalecer a família. Ative o sininho, certo? Das notificações. E se apega aquele joinha, beleza? É isso aí. Então, feito isso aí, vamos pro vídeo. Vamos mostrar aqui as imagens aqui dos pintinhos para vocês verem como é que tá. Foi tirado na minha chocadeira lá, né? Tanto tem os meus, depois vou mostrar os meus também, pra você ver como é que tá. Hoje a gente vai mostrar do meu pai aqui como é que tá, beleza? Então segue o vídeo aí pra vocês verem, galera. Pessoal, conforme prometido, ó, tá os pintinhos aí, né? Vocês podem estar vendo. Olha aí, me diga o que vocês estão achando aí. Eles têm mais ou menos aí 18 a 20 dias, né? Meu pai trouxe pra cá, da minha casa, ó. Foi tirado na chocadeira lá, certo? Olha aí como é que eles estão aí. E me diga alguma coisa que vocês estão achando deles aí. Já estão grandinhos. Graças a Deus, todos espertinhos, né, Sônia? Tudo espertinhos. E aí, ó. Já dá, tem a diferença, já sabe o que é o macho, qual é a fêmea. Galera, dá pra saber aí. Os machos e as fêmeas, né? É isso. No jeito que estão aí, parece ter mais fêmea do que macho, né, Ismael? Olha eles comendo aí, ó. Manau. Um espaçozinho bom pra eles poder andar um pouco. Fazer exercício pra eles, né? E um cantinho apertado pra eles não presta. Tem que ser um espaçoso mais, né? E aqui eles é aqui, então, nesse local. Por quê? Aqui empata do vento, pega eles direto, né? Nessa paredinha feita aí, ó. Né? E aí... E aqui também, com dois blocos, que o vento já... por cima, né? Não pega ele embaixo, porque tipo tá novinho, ou no tempo do frio mesmo, esses ventos frios, adoece os pintinhos, né? Eles não podem estar pegando muito frio. Outra, eles não estão com a mãe, eles não são criados juntamente com a galinha, que por assim, no tipo de ser a galinha aquece mais eles, né? E como eles foram tirados de chocadeira, aí tem que colocar no local que seja mais quente, bem aquecido para eles. É isso aí. Aí por isso que é colocado aqui, né? Quando ele estiver mais maior, ele já vai soltar no canto aí adequado para eles, né? E joga ali também para eles, junto com as outras galinhas que tem. É isso aí? É isso mesmo. Pois é, pessoal. E quem tá gostando, já deixa o joinha, né? É isso aí. Quem não for inscrito, se inscreve e ativa aí. Compartilha com o pessoal aí, né? E puder ajudar aí, compartilha. É isso aí. Quem for novo também chegando, não se esqueça de se inscrever também. Nosso trabalho aí, dando ajudinha aí ao nosso trabalho. Certo, pessoal? É isso aí. Eles estão tudo brincando aí, né? Ó. Então, eles estão tudo, né? É isso fazendo aí. Fazendo exercício, subindo em cima da paredinha ali, ó. Desce, sobe. É isso aí. E aí, você deixa no comentário o que vocês estão achando. Vocês estão grandinhos, tão bonitos, ó. E tem um pescoço pelado também, ó. Preto com umas pintinhas brancas, né? Esse amarelinho, né, Murilo? Amarelo, branco também, né? Assim, por enquanto tá meio branco agora. Ninguém sabe depois se vai ficar, né? Verdade. Tá novinho ainda, né? Tá novo. Então meio branco que tá querendo ficar com amarelo também, ó. Ó, meu amarelo é queimado, né? Que nem isso. O povo chama, né? Amarelinho mais escurozinho, né? Graças a Deus é isso aí. Até tendo cuidado com eles de novinho, né? Primeiramente Deus. Tô tendo cuidado dele de novinho, né? Prevenindo aí de várias coisas aí. E sempre tá
conferindo aí as vasilhas de comida dele, né? De comida, de água, nunca deixar faltar. E você tá num local assim, que não passe vento, certo? Esse vento frio adoece os pintinhos. E no caso que a gente tá aqui, aqui tá protegido do frio, assim, do frio. Se quiser botar uma lona aqui também, colocava, né, ó, aqui. É, para não entrar, A gente tá ali para não também. entrar muito É. vento Só frio que para aqui eles, já com né? essa parede aí já evita muito vento aí, né? E É. ele fica nesse local aí, o vento já não vem, não bate de vez o vento, né? Agora, nesse exato momento agora que a gente tá, o frio já tá menos, já diminuiu mais o frio. Eles para eles aqui estão bem bons, já ficam mais aquecidos. É isso aí. E logo logo aí, setembro já tá mais bem dizer, né? A gente vai fazer aí outra chocagem aí, eu acho, mais ou menos aí lá pro dia 15 de setembro, por aí, ó, em diante, né? Ó, pro final. A gente vai fazer outra chocagem aí de novo, né? Na chocadeira, colocar outros ovos aí na chocadeira, né? Pra tá chocando na chocadeira. E aí, quem tiver alguma dúvida, chocadeira, como ter uma boa eclosão, porque aí a gente vai estar respondendo a vocês e o que a gente puder estar ajudando, qualquer dúvida a respeito de criação aí de pintinho, né? Eles ficar sadio assim, como não tá adoecendo, deixa nos comentários aí também que a gente explica direitinho aí, beleza? Que a gente tá aqui para estar ajudando a vocês, né? O que a gente puder de informação, puder estar passando para vocês informação boa, de dicas, a gente vai estar passando aqui no Criações, não é isso aí? É isso, algumas dúvidas que quem tiver ainda precisando, esteja sabendo direito, deixa nos comentários aí alguma dúvida. É, alguma A dúvida gente pra vocês verem, ó. esclarece. Os pintinhos aí de todos que veio, ó. Estão tudo aqui. Graças a Deus não morreu nenhum, ó. Todos sadinho, né? Porque teve um conhecimento.